mais um dia na vida de pessoas que moram na comunidade e bairros vizinhos da Vila Andrade. A AMIS, Associação Morumbi de Integração Social, abre as portas e os braços para acolher crianças, jovens e adultos. Nosso desafio diário é gerar oportunidades e transformar vidas através do desenvolvimento humano, inclusão social e econômica. Acreditamos que através do acesso à cultura, ao esporte, à tecnologia digital e o fortalecimento de valores sociais, podemos colaborar para mudar a realidade de centenas de famílias. Somente neste ano, mais de 2.000 pessoas foram beneficiadas pelos nossos programas. Com o projeto Vida em Movimento, trazemos valores, autoestima e disciplina através da dança. Para apoiar e incentivar os valores agregados ao esporte, promovemos várias atividades, como o futebol. A AMIS semeia conhecimentos, promove o diálogo com a família, dá atenção para quem precisa de um olhar especial. A vida em movimento estimula o saber, promove o contato com a cultura, incentiva a participação dos pais na educação dos seus filhos. Crianças e jovens encontram o caminho do bem por meio da defesa nas artes marciais. Adultos redescobrem a vida no ato de aprender a ler e escrever. A família e o trabalho ganham novos rumos e novas perspectivas. Sentem-se úteis e valorizados. Qualificam-se para uma profissão. Fazem do sonho uma vida melhor. Na AMIS, a alegria de viver é cultivada em todos os momentos. É assim que a AMIS se relaciona com a comunidade. Com projetos e diálogos, levando mensagens de forma transparente, ouvindo preocupações e buscando soluções. Promove benefícios e facilita as mudanças na vida das pessoas. Servir ao próximo requer dedicação e sacrifício. E tudo fica mais leve quando o esforço não vem de um só, mas de muitos colaboradores. Faça a diferença. Seja você também um amigo da AMIS.